Showing up, don't wanna have to wait tonight, wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight, wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Aí, fera, traíra. Traíra aí. Pegou sozinho, velho. Joguei, nem trabalhei aí. E aí, galera? Paramos aí. Fazer um ceviche agora aí, ó. Fala aí, meu pé. Fazer um ceviche aí, vai dar bom. Piranhinho, ó. Cadê, João? Aí, ó. Limpa. Agora é uma hora da tarde, mais ou menos. Para aí, descansar um pouco, fazer um ceviche. Tirar o filé aqui dos peixinhos que nós pegamos. Aí, ó. Piranha, funa, trairinha. Já dá para fazer um cevichezinho aí. Fala aí, né não? Bora! Tem um ceviche, né, galera? Valeu! Bora! Bora! Vamos ver se eu faço uma fumagem aqui, ó. Aonde você fala? Dos peixes aqui, ó. Do lado da gente aqui.
pegar a trairinha aqui, ó, fazer o filé dela. Aí, ó, olha o fera aí, ó, fazendo ceviche, piranha e traíra. Aí, Joãozinho. Bora. Preparar o ceviche, né, meu fera? Aí, ó. Aí, ó. Já cortamos o gengibre aqui, limãozinho. Shoyu, ó. Cebola tá cortada ali já. Agora, daqui a pouco, só degustar, hein. Dá aquela marinada, né? Opa, deixar marinar. Pegar bem o tempero. Depois, filho. Olha os filé, ó. Esse aí é de piranha, João? Esse é de traíra. Ó, esse de traíra. E esse é de piranha. De piranha. Será que vai dar bom esse ceviche? Tá louco, hein? Não vai prestar, não. Ei, aí pessoal, ó, depois de 3 horas marinando ceviche. E aí, Joãozinho? Vamos ver se ficou tá bom, bom, irmão? Nossa. Vamos ver. Ó. Show de bola? Que isso, hein? Olha. Tá doido, pai. Que é isso? Ó. Tá bom, hein? Aprovado, irmão? 100%? Top. Que isso, hein? Topzera, né? Vamos degustar agora, valeu? E aí, fera? E aí, irmão, o ceviche aqui, ó. Cebolinha, ó. Marinou mesmo, hein? Você é louco. Hã? E aí? Top de linha, não? Riozão aí, é ó. Você é louco, mano.